Caso não tenha assistido às partes anteriores desta obra, basta clicar no card acima. O Prota, com uma expressão séria, garante: não se preocupe, dessa vez não vou precisar de você. Como homem, devo proteger a nação do Vento Azul e você também. Ela, com um sorrisinho, responde: suas palavras me comovem. O Prota a olha e avisa: vou me preparar. A cena muda para 2 horas depois. É mostrado o Prota cultivando e um poder de teletransporte aparece. Ele pega a espada e constata: chegaram. É mostrado um barco e ele pensa: Xiao Yun, mantenha-se firme. Você não pode trair a confiança que o irmão Yun depositou em você. Esse é o Xiao Yun disfarçado. O cara ri e provoca: Yun Che preferiu ficar? Você realmente está convencido? O Xiao Yun aponta a espada esbravejando: convencido? Não. Simplesmente estava apenas esperando por você. Do contrário, acha mesmo que teria acesso às memórias de Ye Qingsheng? O cara argumenta: não importa o quão inteligente seja, hoje é o dia em que este jovem mestre irá matá-lo e deixá-lo em um lugar onde enterrar seu corpo. Xiao Yun estende a mão, provocando: não faz muito tempo desde a última vez que o vi, e você não fez nenhum progresso significativo. Acha que poderá realizar seus sonhos confiando nesses cachorros velhos? O cara, sombriamente, ordena: matem ele! O outro responde: sim, jovem mestre, irei calar a boca desse garoto. Ele ataca, gritando: ei, garoto, deixe-me apresentar a morte! E o Xiao Yun rebate: sério? Então me mostre se tem a habilidade necessária para isso. Ele quebra um cristal e uma barreira aparece. O cara acerta a barreira e, surpreso, pensa: o quê? Ele realmente conseguiu bloquear um golpe meu com 70% da minha força? Xiao Yun estende a mão e afirma: não foi tão difícil bloquear seu golpe. Mesmo se todos atacarem juntos, sequer conseguiriam me tocar. O outro, irritado, xinga: bastardo! Eu vou destruir sua barreira. O outro, apertando o punho, completa: e depois disso vou me assegurar para que você sofra a pior de todas as mortes. O velho se espanta e pensa: essa pressão não é menor do que a de um monarca. Ele gira um bracelete de osso que aumenta e grita: crânios Yin Yang, ativar. Um deles observa e indaga: nono ancião, o que você está fazendo? O nono ancião explica: tem um inimigo poderoso por perto, e ele é tão forte quanto um monarca. O cara, incrédulo, questiona: o quê? É mostrado um poder no céu, e um deles constata: é um monarca de alto nível? Um velho aparece perguntando: quem disse ser invencível? Quem falou essa besteira? Então são vocês que estão tentando matar o discípulo deste ancião? Xiao Yun, sorrindo, pensa: é divertido me disfarçar do meu mestre, mas não sei se consigo enganá-lo somente com isso. O cara, espantado, pergunta: discípulo? Então esse é o mestre de Yun Che? O velho cumprimenta: então, Vossa Excelência é o mestre de Yun Che. Nós somos do Salão Divino Lua Sol. O velho se espanta, fazendo um barulho de desgosto. Uma aura super forte surge do corpo dele e ele dispara: não me importo quem são. Mesmo que todos os 4 solos sagrados estivessem aqui, não deixaria tocarem no meu discípulo. O velho se espanta e, sombriamente, pergunta: então, Vossa Excelência está decidido a ser parcial e matar todos do meu Salão Divino da Lua Sol? O velho, estendendo a mão, provoca: coisas assim acontecem. Querem culpar este ancião? Além do mais, não estão seguros de que eu possa matar todos vocês? O ancião, enraivecido, esbraveja e o outro faz um barulho de desgosto e dispara: velho, você é muito arrogante. Qual é o seu nome? Quero saber se tem habilidade suficiente para agir dessa forma. E o velho responde: o nome deste ancião desapareceu deste mundo faz muito tempo. Não é necessário ser mencionado novamente. O cara ri e debocha: pelo visto você não se atreve a dizer. Um cara salta exclamando: é somente um velho bastardo. Depois de te capturarmos, veremos se ainda conseguirá seguir blefando dessa forma. Outro exclama: não seja precipitado. E outro completa:
Apenas deixe Ye Xin sondar um pouco. Não importa quão forte seja o oponente, Ye Xin é um monarca de quinto nível. O outro decide. Certo, se preparem. Se esse ancião não for tão forte como imaginamos, atacaremos juntos e vamos garantir que ele morra. E o subordinado, curvando-se, responde. Entendido, jovem mestre. E o cara ordena. Tome isso. O velho observa e diz. Não caminhei em direção à montanha, mas é a montanha que está vindo em minha direção. Um poder azul surge na mão dele e ele constata. Ele está vindo em minha direção. E o cara debocha. Não se envergonhe, quer lutar contra mim com esse misterioso fogo azul de baixo nível? O velho joga o fogo contra ele e o cara, rindo, provoca. Você é muito confiante. Ele agarra o fogo azul e, rindo, debocha. Achei que fosse um especialista, mas é apenas um palhaço. Agora você morrerá por minhas mãos. Ele extingue o fogo, mas o pessoal se espanta. Um velho aponta dizendo, sua mão. Ele, meio confuso, observa a própria mão queimando e grita, minha mão, me ajudem. Um outro velho puxa uma espada e exclama, ancião Xi, não se preocupe. Ele corta o braço do cara que berra. E aguenta ele falando, vamos, ancião Xi, você precisa curar seu braço. E o velho observa-os, retrucando. Ora, ainda não fiz nenhum movimento e vocês já querem fugir? E o cara resmunga. Droga. E o velho ordena. Chamas. Várias chamas azuis aparecem em volta dele, indo em direção aos caras, cercando-os e eles perguntam assustados. O que é isso? O velho se espanta e constata. Isso não vai acabar bem. E o outro chega, questionando. Vossa Excelência, o senhor não está exagerando? E o velho dispara, furioso, insolentes. Como ousam falar com um ancião dessa forma? E comanda, incinerar. O fogo fica mais forte, consumindo os caras que berram. E o velho, observando isso, grita, ancião Xi, ancião Ye Xingan. E reflete, ele matou dois monarcas com um único movimento. Quem é esse ancião? O velho, extremamente irritado, indaga. Então vocês querem ter o mesmo fim que seus amigos? E o outro velho cumprimenta, implorando. Por favor, sênior, nós lhe pedimos perdão pela ofensa. Vamos nos retirar imediatamente. Ele parte e, chegando à arca, o outro chama. Ancião? E o velho observa, ponderando. Já se passaram 10.000 anos. Muitas coisas podem não ter mudado, mas as pessoas. As pessoas mudaram muito. Os anciões dos solos sagrados se tornaram tão fracos. Eles não chegam nem aos pés deste ancião. Que triste, que patético. E o pessoal ouvindo isso exclama assustado. 10.000 anos? E o outro repete incrédulo. 10.000 anos? Ele é ainda mais velho do que o deus Fênix. E o outro, boquiaberto, comenta. Como é que o Yunche tem um mestre desses? E o outro cumprimenta, pedindo. Por favor, diga-me o seu nome, grande mestre. No futuro... Onde quer que o senhor esteja, meu salão divino lua-sol jamais se aproximará. Manteremos distância e nunca o ofenderemos. E o velho pergunta, impaciente. O que estão esperando? Vão embora. E o ancião, sorrindo, se despede. Até logo, sênior. Iremos partir agora mesmo. Eles partem com tudo e o cara, observando, conclui. Perdi meu tempo. E um berro ecoa. Escutem bem. Meu nome é Duo Tian. Jamais se esqueçam. E o cara estende o bastão ordenando. Mais rápido. Aumentem a velocidade. Depressa. E o velho observa-os partir, afirmando. Finalmente foram embora. Ele cospe sangue e cai. Xiaoyun exclama desesperado. Irmão mais velho. Ele aguenta o prota e pergunta preocupado. Irmão mais velho. O senhor está bem? E o prota responde. Estou bem, Xiaoyun. Foi só uma leve tontura por usar muito poder de uma vez. E Xiaoyun ajuda o prota e pergunta curioso. Que técnica incrível foi aquela, irmão mais velho? Aquelas chamas eram assustadoras. E o prota, com um sorrisinho, explica. Precisei concentrar minha energia por 2 horas para usar aquela técnica. Ela é realmente muito poderosa. Se não fosse pelo desgaste, eu teria aniquilado aquele sujeito. Xiaoyun, admirado, fala. O senhor é demais, irmão mais velho. E o prota o repreende.
seja mais humilde. A cena mostra a mulher no céu observando a seita e ela fala: Mestra, algo mudou no palácio das nuvens gélidas e mortais. É mostrada a mestra dela, Mu Bingyun, que constata: Sim, parece que a calamidade milenar do palácio das nuvens gélidas chegou ao fim. Quem diria que seria um homem a acabar com ela? E a discípula comenta: Aquele homem era esperto, mestra. Enganou a todos se passando por um ancião. O salão divino Lua-Sol é mesmo formado por um bando de idiotas. E a mestra dela, sorrindo, rebate: Não são todos que são brilhantes como você, Xiaolan. E ela, se achando, responde rindo: A mestra tem razão. E a mestra, com um olhar sério, adverte: A calamidade do palácio das nuvens gélidas e mortais pode ter chegado ao fim. Mas aquele garoto que se passou por ancião, ele pode não ter tanta sorte. E a guria pergunta confusa: Hã? O que a senhora quer dizer com isso, mestra? A cena mostra a seita do Corvo Dourado. A mestra deduz: Não há dúvidas. Além da arte divina fim gélido, ele também usou a chama do Corvo Dourado. Se a seita do Corvo Dourado do Reino dos Deuses da Chama souber disso, eles jamais ficarão de braços cruzados. E a guria boquiaberta teme: Ah, não! O salvador do Palácio das Nuvens Gélidas e Mortais. Ele será morto. Ela fecha os olhos e murmura: Que o destino decida o futuro. Um portal surge e a mestra dela avisa: É hora de retornarmos, Lanner. Devemos informar ao mestre o que houve aqui no continente Céu Profundo. Vamos voltar para o Reino da Canção da Neve. E a discípula responde: Como a senhora desejar, mestra. E a mestra, desconfiada, continua: Tínhamos companhia, Lanner. Alguém estava nos observando, e não era o Deus Fênix. Será que existem outros seres poderosos escondidos neste mundo? A cena mostra a Jasmine, que conclui: Interessante. O Reino da Canção da Neve é realmente um lugar interessante. Espero que não se metam no meu caminho. Nem tentem fazer mal a Yunche. Do contrário, eu mesma os aniquilarei. A cena mostra a lagoa sagrada da Lotus do Salão Divino do Sol-Lua. Um velho questiona: Tem certeza? E o subordinado confirma: Sim, mestre. É tudo verdade. Aquele sujeito, ele matou dois dos nossos monarcas. E com um único golpe. O que faremos, mestre? Será que foi o mestre sagrado do Salão do Oceano Supremo? Ou o mestre da região do poder da Espada Celestial? Ou será que foi o mestre espiritual do Santuário do Monarca Absoluto? E o velho, curvando-se, responde: Acho que não foi nenhum deles, mestre. Ele disse que seu nome era Duo Tian. E o mestre, surpreso, repete: Duo Tian? E, completamente abismado, questiona: O quê? Ele disse: Duo Tian? E o velho afirma: Sim, mestre. E ele também disse que viveu por mais de 10 mil anos. Espantado, o mestre exclama: 10 mil anos? Então era ele mesmo. Quem diria que ainda existiam anciões tão poderosos neste mundo? Segundo as lendas, ele ascendeu ao Reino Profundo Divino há 10 mil anos. E o velho, surpreso, indaga: Reino Profundo Divino? É o mesmo lugar para onde o antigo Deus Fênix da Seita da Fênix Divina ascendeu? E o mestre confirma: Sim. E vocês têm muita sorte por estarem vivos. Mas isso significa que Duo Tian não quer lutar. Ele deve estar protegendo seu discípulo, Yun Che. Ele sorri e indaga: O que será que aconteceria se Yun Che morresse? Será que Duo Tian se manteria neutro? E o velho, chocado, pergunta: Mestre, o senhor pretende matar Yun Che? E o mestre responde: Não seria prudente. Matá-lo seria muito arriscado. Meu salão divino. Lua-Sol não sobreviveria à fúria de um ser do Reino Profundo Divino. E o velho fica sem palavras e o mestre continua: Se nossos planos não derem certo, teremos que mudar de estratégia. Uma nova oportunidade surgirá. E então alcançaremos nosso objetivo. Nem mesmo um ser do Reino Profundo Divino poderá nos deter. Ele estende a mão e ordena: Entre em contato com a região do poder da Espada Celestial. Envie um convite para Yun Che participar do torneio da Espada Demoníaca. E o velho se espanta, perguntando: O quê?
O torneio da espada demoníaca? Mas, mestre, e se a espada divina do pecado celestial estiver lá? Dizem que ela guarda o segredo para a divindade. E o mestre, com um sorrisinho, responde: exatamente. Eu quero os dois, o segredo da divindade e a vida de Yunche. A cena se volta para a cidade da nuvem flutuante. É mostrado a pequena tia, Xiao Lingxi. Ela se espanta e grita: estamos cercados. Um dos soldados, vendo a situação, sugere: querem sair e pedir ajuda? Matem todos, não deixem ninguém escapar. Os soldados gritam, inflamados: matem, matem. Os soldados, protegendo a pequena tia, ordenam: protejam a senhorita. Um deles, cerrando os dentes, rosna: malditos. Vocês, vermes da Fênix, não permitirei que toquem na senhorita. Então é assim? O império da Fênix Divina cairá hoje? Uma espada aparece extremamente grande. Ela começa a derrotar os caras, que imploram: por favor, não me matem. E a pequena tia pergunta, esperançosa: é ele? E um soldado, impressionado, comenta: que poder! Quem é ele? Seu rosto me parece familiar. A cena mostra um cara encapuzado. Ele é Yue Shen, que anuncia: Lingxi, estou aqui. Não permitirei que toquem em você. E ela se espanta e grita: Yue Shen, vá embora. Você não é páreo para eles. E ele a tranquiliza: não se preocupe, Lingxi. Ele salta, indo contra o exército. Uma calamidade acontece e o pessoal comenta, horrorizado: que crueldade. Alguns deles pedem ajuda. Um dos soldados, se tremendo todo, observa a espada. E Yue Shen o acusa: você não deveria ter vindo. Como ousa agir dessa forma na frente de Lingxi? Ele acaba com a vida do cara e um dos soldados, observando, constata: o general, ele está morto. E o outro confirma: morto. Ele está morto. E o outro, desesperado, pergunta: o que vamos fazer? E o outro grita: corram, salvem-se quem puder. Mais ataques surgem e os soldados, correndo, gritam: corram. E um deles pede: esperem, não me deixem para trás. E o outro olha para trás, clamando: mamãe, quero ir para casa. Yue Shen, debochando, pergunta: para onde vão? Vão fugir? Uma arca aparece acima dele e ele observa: o que é isso? A arca cai, acabando com os caras, que imploram: não, não. Um poder surge e uma voz declara: insolentes, vocês ousaram desafiar a nação do Vento Azul. Agora enfrentarão a morte. É mostrado o Prota. E Yue Shen o reconhece: Yunche. Finalmente te encontrei. Você assassinou meu clã, o clã do Céu Ardente. Esperei por esse dia, esperei por anos para me vingar. E hoje eu me vingarei. E o Prota, sorrindo, responde: então era você. Estava me perguntando quem seria o idiota. O Prota prepara um soco e provoca: vai se vingar? Duvido que consiga. Um parte para cima do outro. Os ataques se chocam e eles recuam. Yue Shen o despreza: patético. Você é um trono insignificante. Não é nada comparado a mim. E o Prota o encara, furioso: ousa me desafiar, verme. Quem você pensa que é? Ele se prepara para dar um soco, ordenando: suma da minha frente. Yue Shen xinga: vá para o inferno. Os socos se chocam e Yue Shen dá um tapa no peito do Prota e rapidamente vai para trás dele, bradando: isso é tudo! Um trono sempre será apenas um trono. Ele lança uma joelhada nas costas do Prota, vociferando: você vai morrer. O Prota cospe sangue e voa, caindo no chão, formando uma cratera. Yue Shen, observando isso, indaga: você achou mesmo que era quem costumava ser? E o Prota rebate: digo o mesmo para você. Uma chama aparece e Yue Shen questiona: hã? Isso? O fogo surge extremamente forte e a fênix se forma. Yue Shen, observando isso, constata: é a chama da fênix. Esse cara realmente herdou a herança do deus fênix. Ele esboça um sorriso e declara: no entanto, um trono ainda é apenas um trono, depois de tudo. Ele cerra os dentes e rosna: irei mostrar-lhe a imensidão entre nossos cultivos. Ele começa a berrar e um poder extremamente forte surge.
A Jasmine aparece alertando. Cuidado! Ele não está usando apenas energia profunda, mas sim energia demoníaca, que era para ser impossível de aparecer neste mundo. O Prota olha para ela e pergunta: o quê? Energia demoníaca? O que é isso? E ela, colocando o óculos de professora, explica. A chamada energia demoníaca, depois de que certas ou múltiplas emoções negativas alcancem certo limite, o princípio será distorcido e a energia profunda será uma mutação. A energia profunda demoníaca. As pessoas com energia demoníaca são criaturas malignas, que não deveriam existir neste mundo ou poderiam ser diretamente chamadas de demônios ou diabólicos. E o Prota, com a mão no queixo, murmura: se for esse o caso, eu apenas preciso eliminar eles. E a Jasmine comenta: você vai ser bastante sortudo se conseguir sobreviver depois do ataque. A águia dá um berro e ataca. Juéshen esbraveja, tolo insignificante. Caveiras aparecem e um poder surge contra-atacando. O Prota observa e pensa: o quê? Ele foi realmente comido? E a Jasmine sugere: agora você acredita em mim? Se não conseguir vencê-lo, lembre-se de perguntar para essa princesa. Não é impossível para essa princesa ajudar você. Juéshen, com um olhar demoníaco, ordena: matem ele! O poder surge, indo em direção ao Prota, que faz um gesto de mão, gritando: então eu não vou me segurar! Um fogo surge e o Prota utiliza a técnica Lotus do Demônio Estelar Ardente. Juéshen observa e zomba. A força dessa técnica não é nada para esse monarca. E o Prota ruge: suprima ele. O poder da Lotus vai contra o poder do cara. Um guarda, observando, comenta: jovem senhorita, a energia dessas duas pessoas é mais do que o suficiente para destruir uma cidade. E o outro completa: se isso continuar, um dos dois vai morrer. E ela exclama: o quê? Um dos dois vai morrer? Yun-che! E o guarda se espanta e avisa: jovem senhorita, nós precisamos escapar. E o outro concorda e acrescenta: sim, isso dá bastante medo. Jovem senhorita. Ele se espanta com o sumiço dela, e o outro arregala os olhos, perguntando: onde está a jovem senhorita? E o outro se treme todo, apontando e respondendo: está ali. Não! Jovem senhorita, pare! Isso é perigoso! E o outro desmaia. E puxando o outro soldado, ele argumenta: se não quiser morrer, por que não finge estar morto? Não quero ir naquele local perigoso para deter a jovem senhorita. E o outro, fingindo que está tonto, murmura: oh, de repente, por que me sinto que estou tonto? Ele cai no chão fingindo estar morto, e a jovem senhorita esbraveja: parem vocês dois! E Juéshen chama: Lingxi! E o Prota grita: pequena tia! Ele faz um gesto de mão, ordenando: voltem! As caveiras param e o Prota comanda: dissipar! O fogo também some. E ela, com os braços abertos, convida: Juéshen! Você sabe. E Juéshen responde: Lingxi, não estou entendendo do que você está falando. E ela declara: Juéshen, enquanto eu estiver aqui, não vou deixar você machucar Xiaoxi, a menos que você me mate. Ele fica indeciso, chamando: Lingxi! E ela se vira pro Prota, chamando: Che, vamos lá! Enquanto partem, ela comenta: Xiaoxi, você ainda está vivo, mas eu pensei. E o Prota corta rindo e garante: pequena tia, eu não vou morrer tão facilmente. O Juéshen, observando o Prota partindo, questiona a si mesmo: eu realmente sou inferior a ele? E o Prota se vira, desafiando: Juéshen, nosso problema deve chegar ao fim. Depois de 3 meses, a quase 500 quilômetros ao leste, sobre o Mar Oriental, nós dois teremos um confronto até a morte. E Juéshen se espanta, fazendo um barulho, e se vira, prometendo: só perdoei você porque a Lingxi está aqui, mas daqui 3 meses, definitivamente irei tomar sua cabeça. Ele parte com tudo e o Prota observa, concluindo: depende se tiver a habilidade necessária para me matar. Suando, o Prota pensa: como ele obteve esse poder? Até mesmo a minha Lotus do Demônio Estelar Ardente estava com dificuldade em lidar com ele. Temo que eu poderia ter sofrido uma grande derrota. E com a mão no queixo ele murmura:
Se as ervas daninhas não forem arrancadas por completo, elas sempre voltam uma hora ou outra. Nesses próximos 3 meses, preciso melhorar minha força até um nível superior. E a pequena tia olha para o Prota dizendo: Cher, estou muito feliz que você voltou. Papai esteve pensando em você dia e noite. E o Prota, tocando o cabelo dela, fala: O avô esteve pensando dia e noite em mim? É estranho. Mas e você? Ela fica coradinha e o Prota a beija. Ela reclama: Cher, você é um garoto mau. E o Prota insinua: Tem algo ainda pior que isso. A Jasmine, observando isso, pensa: Que maldito pervertido. A cena se volta para a cidade da nuvem flutuante na mansão Xiao. Xiaoyun cumprimenta, anunciando: Avô! Xiaoyun voltou para casa. E o avô estende a mão, acolhendo: Bem-vindo de volta. O narrador diz: Xiaoyun finalmente conheceu os seus pais biológicos. E a cena se volta para o Prota com a pequena tia, ele avisa: Tia, eu vou ao Império da Fênix Divina. E ela, espantada, exclama: O quê? Você não deve? Isso é muito perigoso. E o Prota toca a cabeça dela, argumentando: É minha responsabilidade ter a vingança pela nossa nação do Vento Azul. Como eu poderia deixar tantas pessoas inocentes morrerem em vão? E ela cede: Tudo bem, mas você precisa tomar cuidado. O Prota parte, prometendo: Não se preocupe, eu voltarei em breve. E ela, observando ir, declara: Che, eu vou esperar por você. A cena se volta para o batalhão de comando do Império da Fênix Divina na fronteira do Vento Azul. Dentro de uma tenda, um cara esbraveja: Bastardo! Que diabos eu ordenei a vocês fazerem? É mostrado Feng Hui que questiona: Como o nosso quartel-general não conseguiu escutar nenhuma notícia sobre o ataque do exército principal à cidade da nuvem flutuante? O subordinado, ajoelhado, responde: General, segundo as investigações, o exército principal da cidade nuvem flutuante é o mesmo que o exército principal que atacou a cidade imperial do Vento Azul no dia anterior, e eles desapareceram da nossa visão em um curto período de tempo. Não conseguimos encontrar nenhum rastro deles. O general indaga: Desapareceram? Evaporaram? Seria possível um monarca no Império do Vento Azul, o mesmo império que não teve um novo monarca faz 100 anos? E o subordinado, cabisbaixo, admite: Isso. Este subordinado não sabe informar sobre isso. O general ordena: Saia. E o soldado confirma: Tudo bem, senhor. Após isso, o general estende a mão, vociferando: Nessa situação crítica, existe tal pessoa, um monarca, que merda. Quem quer que seja, qualquer um que se atreva a atrapalhar o meu plano, morrerá. Ele estala o dedo e uma mulher adentra. Ela o chama: Senhor? E se senta no colo dele, enquanto ele sussurra: Quem além de você seria capaz de aliviar minhas preocupações? Você é única. E ela murmura: Senhor, você está fazendo o corpo dessa serva ficar suave. E ele, sorrindo, concorda: Sério? Bem, parece que eu vou precisar ajudar você a revisar todo o seu corpo. E ela pede: Então, por favor, confira com cuidado. Ele sente uma intenção e pensa: Essa intenção assassina poderia ser? Ele pega a espada e esfaqueia a mulher, gritando: Vá para o inferno! E ela, espantada, indaga: Senhor, você? E ele retira a espada e acusa: Cachorra, quer usar esse truque contra mim? Onde estão os guardas? Venham aqui, rápido! O Prota bate palmas e elogia: Que interessante, você realmente merece ser o general do Império da Fênix Divina. E ele observa, indagando: Quem é você? E o Prota aparece e se apresenta: A pessoa que irá matá-lo. O general se espanta, esbravejando: Yun-Chi? Está procurando a morte, um trono? Você está me subestimando. O Prota pega na espada e vai em direção a ele e rebate: É mesmo? E ataca, gritando: Então morra! O general tenta se defender e exclama: Tão rápido! O Prota quebra a espada e acerta o ombro do general, que, observando isso, grita: Soldados! Soldados! Tem um assassino aqui! O Prota olha para ele e afirma: É inútil. Eu cerquei esse lugar com uma barreira de gelo.
Mesmo se eu cortasse cada membro do seu corpo, ninguém do lado de fora saberia. E ele ordena: vá para o inferno. Ele tenta atacar o Prota, mas recebe dois cortes que arrancam o braço dele. Ele berra de dor e o Prota, observando, comenta: então agora está revelado sua cara de dor? O Prota pega-o pelo colarinho e o acusa: quando matou as pessoas da nação e assassinou meu sogro, não esperava que o castigo chegasse mais tarde? O Prota prepara um poder com a ponta do dedo e exige: me deixe ver que tipo de coisas podres estão no seu império da Fênix Divina e na seita da Fênix Divina. Ele utiliza a busca na alma do Punho Profundo. É mostrado as memórias dele e o Prota se espanta perguntando: o que é isso? E a Jasmine aparece e explica: é uma jaula da memória, um método secreto que protege as memórias para que estranhos não tenham acesso a elas. Mesmo se esta princesa tocar, a jaula eliminará todas as memórias instantaneamente. Mas se julgar pela linha do tempo que você navegou pelas memórias dele agora, 80% dela se trata do verdadeiro propósito do ataque na Nação do Vento Azul. E o Prota, com a mão no queixo, questiona: existe outro propósito? Parece que esse ataque da Nação da Fênix Divina não parece ser simples. Ele ataca o cara, acabando com ele, e se vira, concluindo: como não achei a resposta, precisarei ir até a cidade da Fênix Divina resolver pessoalmente. E a Jasmine avisa: havia uma marca da morte nessa pessoa, e como você acabou de matá-lo, a seita da Fênix Divina deve ter notado sua existência agora. E o Prota afirma: eu não me importo. Dessa vez, farei eles se arrependerem de ter feito isso com a Nação do Vento Azul. Ele parte, e um subordinado, observando, alerta: isso não é bom. O general foi assassinado. A cena se volta para o imperador e ele pergunta: Minger, o que devemos fazer agora? E Minger, com um sorrisinho, responde: já que o Yun Che ainda está vivo, então só precisamos deixá-lo morrer novamente. E o imperador ordena: você está certo. Antes que Xue Er saiba que Yun Che ainda está vivo, devemos matá-lo. Ele toca no ombro do príncipe e ordena: Mingyi, informe os anciões que venham ao Palácio da Fênix amanhã de manhã. Tenho um comunicado importante para eles. E quanto ao Yun Che, apenas deixe que um dos anciões cuide dele. O príncipe responde: entendido! E com uma expressão sombria vocifera: Yun Che, agora quero que morra sem ter um lugar para ser enterrado. A cena se volta para o Prota indo em direção ao norte, chegando na cidade da Fênix Divina. Ele murmura: Guilda Mercantil da Lua Negra tem a melhor rede de informações do continente Céu Profundo. Espero que meu pedido de 3 anos atrás tenha dado resultados. O Prota chega e toca a matriz protetora, adentrando o local. Ele observa e uma mulher anuncia: Mestre Yun, bem-vindo à Guilda Mercantil da Lua Negra novamente. E a outra complementa: o Sênior Zi está esperando por você. Venha por aqui, por favor. A cena se volta para o 7º andar da Guilda Mercantil da Lua Negra. É mostrado o velho que, coçando a barba, comenta: depois de 3 anos sem vê-lo, parece que você está 10 vezes melhor que antes. É realmente aterrorizante para a geração mais jovem. O Prota saúda: saúdo o Sênior Zi. Obrigado pelo seu elogio. E o Sênior fala: sente-se, por favor. E o Prota indaga: Sênior, parece saber que eu iria vir. E ele se senta e revela: esperava que viesse, mas não pensei que seria tão rápido. Faz apenas 1 hora que estava na cidade nuvem flutuante, mas agora apareceu na frente deste ancião. Se fosse outra pessoa, este ancião já estaria incrivelmente surpreso e suspeito de que a pessoa na minha frente seria um fantasma ou um deus. Mas seu respeitado mestre é, afinal, o ancião Dou Tian, que uma vez abalou o mundo há 10 anos. Atravessar o espaço dimensional com a Arca Profunda Primordial é uma pequena façanha para ele. Então, com os poderes de seu respeitado mestre, a distância de centenas de quilômetros entre este lugar e a cidade nuvem flutuante seria simplesmente um estalar de dedos. E o Prota semicerra os olhos, questionando-se: hã? Esse ancião? Ancião Dou Tian? E coçando a cabeça, ri, argumentando: Sênior Zi, não é para tanto. E pondera: não, não é desse jeito.
Eu apenas inventei esse mestre casualmente, mas ele realmente se tornou uma existência que assusta todos? E o velho, com um olhar sério, pergunta: bem, como você lidará com a seita da Fênix Divina? E o Prota esboça um sorriso e indaga: o que o Sênior Z acha que eu deveria fazer? E o Sênior, coçando a barba, opina: a seita da Fênix Divina se manteve por 5.000 anos e é tão cheia de mistérios quanto os solos sagrados. Sua força melhorou drasticamente, mas se não usar o poder de seu mestre para enfrentá-los com sua própria força, será realmente difícil. E o Prota afirma: a seita da Fênix Divina não está qualificada para fazer meu mestre agir. Mudando um pouco de assunto, escutei que há 3 anos, né, depois que a Arca Profunda Primordial desapareceu, o Deus Fênix apareceu na seita da Fênix Divina. Isso é verdade? E o velho confirma: sim, o Deus Fênix apareceu. No entanto, houve rumores que a longevidade do Deus Fênix chegou ao fim. Então você deve tomar mais cuidado. Depois de tudo, o Deus Fênix é um deus e o guardião da Fênix Divina. E o Prota reflete: o Deus Fênix ainda está vivo? Como é que todo o poder espiritual do Deus Fênix foi deixado nas mãos de Shuer? E a Jasmine declara: não tenho dúvida de que o espírito do Deus Fênix já está morto. O que apareceu há 3 anos não foi nada mais do que o fragmento restante de sua alma. E o Prota conclui: entendi. E solicita: gostaria de saber se o Sênior Z lembra da flor Udumbara do submundo que este Júnior havia perguntado há 3 anos atrás. E a Jasmine alfineta: pelo visto, ainda tem consciência. Essa princesa pensou que havia esquecido dos materiais para a reconstrução do meu corpo. E o Prota, meio coradinho, garante: como eu poderia esquecer? E o velho admite: ao longo dos anos, este ancião estava buscando por esta coisa, mas não a encontrei. E o Prota questiona: não encontrou de forma nenhuma a flor? E o ancião balança a cabeça, lamentando: desculpe. A Jasmine se irrita e, se virando, acusa: essa princesa sabia que não poderia confiar em você. E o Prota promete: Jasmine, eu definitivamente vou encontrá-la, não se preocupe. E, se virando para o ancião, pergunta: bem, faz 3 anos. Este Júnior também pediu que buscasse informações sobre o paradeiro da Chu Yue-chan. O Sênior Z tem alguma notícia dela? E o velho abaixa a cabeça e suspira, informando: há 3 anos pedi ao mestre espiritual Gu Kang para me ajudar. Sua influência consegue envolver as 7 nações do continente Céu Profundo, mesmo buscando durante 1 ano inteiro, mas ainda assim, nada. Então, o que mais provável é que ela esteja morta. O Prota soca a mesa, esbravejando: o que você disse? Você disse que ela pode estar morta? E o velho relembra: você sabe o quão boa é a capacidade de coletar informações da Guilda Mercantil da Lua Negra? Eu achava que com a aparência e identidade de Chu Yue-chan, faria com que fosse mais fácil de encontrá-la, mas... O Prota o interrompe, agarrando seu colarinho e exclamando: besteira. Isso é impossível. Ela não está morta. Ela é a líder das 7 fadas da Nuvem Gélida. Mesmo que não consiga lutar, conseguiria escapar. Quem poderia se comparar com ela? As gurias observam a cena sussurrando: jovem mestre Yun. E a Jasmine intervém: Yun Che, não seja impulsivo. Não encontramos o seu cadáver ainda, então temos esperança. Talvez como você, ela pode ter entrado acidentalmente em outro mundo. O Prota solta o colarinho e agradece: Jasmine, muito obrigado. E se recompõe, desculpando-se: Sênior Z, me desculpe por não ser capaz de controlar minhas emoções por um momento. Por favor, me perdoe pelas minhas palavras e ações grosseiras. O velho estende a mão, tranquilizando-o: não tem necessidade de se preocupar com isso. Ele faz um gesto de mão e a mesa se forma novamente enquanto convida: se tiver um tempo agora, venha beber um pouquinho de chá comigo. Eles se sentam novamente e o ancião revela: não conseguimos encontrar a Chu Yue-chan, mas isso mostra que Chu Yue-chan ainda está viva. No entanto, durante a investigação, encontrei uma outra coisa. E o Prota, curioso, questiona: o quê? E o velho relembra: naquele ano, quando você escapou da Vila da Espada Celestial,
teve alguma vez que se perguntou por que o mundo sabia sobre o relacionamento seu e da Chu Yueshan? E o Prota supõe. Poderia ser que alguém espalhou propositalmente esse incidente? E o velho confirma. Sim, alguém fez isso de propósito e essa pessoa é a esposa do mestre da Vila da Espada Celestial, Ling Yufeng, Xuan Yuan Yufeng. Devido à sua gravidez, o Palácio das Nuvens Gélidas Imortais teve que punir a Chu Yuechan pelo bem de suas regras e reputação. A base de cultivo de todo seu corpo foi eliminada e ela foi expulsa do Palácio das Nuvens Gélidas Imortais. E o Prota repete o nome, surpreso, Xuan Yuan Yufeng, e indaga, Senhor Zi, por que mencionou este assunto? Você deve ter algo para me dizer? E o velho admite, conhece o passado de Xuan Yuan Yufeng? O Prota responde, eu apenas escutei que ela é originada da região do poder da Espada Celestial. E o velho, com um semblante sério, explica, em toda a região do poder da Espada Celestial, tem dezenas de milhares de discípulos e milhares de anciões. No entanto, existem apenas 13 pessoas na linhagem principal. Porém, essas 13 pessoas, sem exceção, têm o sobrenome Xuan Yuan. O Prota pega um pouco de chá e, com um olhar sério, conclui. Senhor Zi, você está querendo me dizer que Xuan Yuan Yufeng tem um status muito alto na região do poder da Espada Celestial? E o velho, com uma expressão sombria, adverte. Bem, se não puder deixar este assunto de lado e querer punir Xuan Yuan Yufeng, você deve pensar duas vezes nisso. A região do poder da Espada Celestial é várias vezes mais forte que a seita da Fênix Divina. E o Prota declara. Entendo o que o Senhor Zi quer dizer. De fato, sou uma pessoa que tem rancor e devo me vingar. Xuan Yuan Yufeng, nunca irei perdoá-la. Ele toma um pouco de chá e agradece. Senhor Zi, estou muito agradecido por me informar sobre isso, mas lembre-se de uma coisa. Só alguém que odeia ser subestimado e usado pelos outros, não importa quem seja. E o velho se espanta e observa. Sua observação e sentido são incrivelmente sensíveis. Eu admito que contei a você essa história devido ao meu objetivo pessoal. Existem alguns problemas entre mim e a região do poder da Espada Celestial. Mas a história que acabei de contar para você é completamente verdadeira, e não tenho a intenção de machucá-lo. E o Prota afirma, enquanto estou devendo um favor a você, também estou feliz de ver um inimigo insondável a mais na região do poder da Espada Celestial. Eu confio em você. Mesmo se o Senhor Zi tentasse me ferir, não tentaria usar esse tipo de método. O Prota estende algo e anuncia, bem, estou ocupando o Senhor Zi por um tempo demais, então irei direto ao ponto. Eu preciso de 45 mil quilos de pedra do purgatório, 150 quilos de videira demoníaca ardente, que tenham pelo menos 90 anos, e seus 1000 frutos de destruição do coração de Rakshasa. O velho utiliza uma técnica e garante. Essas 49 tipos de materiais estão todos armazenados na nossa guilda mercantil da Lua Negra. Só que, como cada tipo deles é pedido uma quantidade bem grande, levará um pouco de tempo até eu conseguir pegar todos eles. E o Prota pergunta, quanto tempo levará? E o velho, coçando a barba, fecha os olhos e calcula. As pedras do purgatório precisam ser coletadas nas profundezas da lava. Para 45 mil quilos, levará aproximadamente 15 dias. Enquanto aos outros materiais, 5 dias será suficiente. E o Prota decide. Bem, então voltarei em 15 dias. E com um sorriso propõe. Senhor Zi, por favor, me passe o preço estimado para deixar sua guilda mercantil da Lua Negra confortável com a transação. Eu irei pagar metade do valor adiantado. E o velho informa. É muito amável da sua parte. Mesmo que não sejam difíceis de encontrar, são bastante valiosos. O preço total se estima em 8 milhões de moedas profundas roxas. O depósito é como você mencionou anteriormente. A metade serão um total de 4 milhões. E o Prota se espanta, calculando. 4 milhões? Se eu não tivesse extorquido as dezenas de milhões de moedas profundas roxas da seita Xiao, eu temo que eu não teria dinheiro suficiente para essa transação. E estende o cartão entregando. Aqui está.
Ele se treme todo e o velho pega o cartão agradecendo. Obrigado pela compra. E estende a mão, confessando. Meu pequeno amigo, a guilda mercantil da Lua Negra jamais perguntará aos seus clientes para o que vão utilizar os artigos comprados. Mas tenho muita curiosidade. Esses 49 tipos de materiais espirituais são os dos mais violentos e ferozes, e a quantia é aterrorizante. Para que irá usá-los? É claro, se for inconveniente responder, está tudo bem. E o Prota garante, não é inconveniente. Ele pega algo e indaga. Se esta pílula for confiada à guilda mercantil da Lua Negra para ir a um leilão, a que preço ela pode ser vendida? O velho observa a pílula, murmurando, isso é, e exclama surpreso, a aura que esta pílula emite é muito forte. Poderia ser uma pílula que permite o seu usuário avançar seu reino para chegar em um nível extremamente alto? E o Prota sorri, confirmando. Nada mal, depois de digerir esta pílula, seu avanço será direto. Para ser mais preciso, quem estiver abaixo do reino profundo tirano irá avançar diretamente. E o velho se levanta, impressionado, exclamando. Abaixo do reino profundo tirano, um avanço direto? Existe uma pílula que desafia os céus neste mundo? Além do mais, a energia medicinal dessa pílula é tão pura e impecável. Eu já tentei achar várias vezes antes, mas não encontrei nenhuma com tal pureza e perfeição. O Prota questiona. A que preço você acha que poderia ser vendida aproximadamente? E o velho se vira, respondendo. É incalculável. Este tipo de pílula é simplesmente incalculável. E o Prota, com a mão no queixo, reflete. Eu refinei a pílula do governador, mas ela é tão respeitada pelos sêniores. E pergunta. Se eu vender a pílula para os outros 4 solos sagrados, será que dá para trocar por 3 gramas de cristais roxos de veias divinas? O velho indica a quantidade levantando 2 dedos e o Prota se anima. 2? E avalia. 2 é aceitável. O velho olha para o Prota e corrige. Não. 2 quilogramas. E o Prota, radiante, exclama. Eu consigo fazer centenas de pílulas do governador de uma vez e cada uma vale 2 quilogramas? Isso significa que estou rico. E o velho o observa com curiosidade e pergunta. Yunche, poderia me dizer como se chama esta pílula? Qual especialista refinou tal pílula? E o Prota pensa. O nome da pílula do governador pertence ao reino dos demônios ilusórios. Não posso dizer esse nome então. Ele estende a mão e inventa. Fui eu quem refinei esta pílula por acaso. Então ainda não dei um nome apropriado a ela. E o velho, incrédulo, contesta. Este ancião não consegue acreditar. Uma pílula tão poderosa, o suficiente para sacudir o mundo. Como poderia refiná-la por acaso? Já que não quer contar, este ancião não perguntará mais. E o Prota estende a mão, reforçando. Não estou mentindo, é verdade. Ele faz um gesto com a mão e várias pílulas caem na mesa. O velho se espanta e supõe. Poderia ser que essas pílulas foram refinadas pelo seu mestre? E o Prota confirma. Sim. E o velho compreende. Ah, entendi. Neste mundo, apenas seu respeitado mestre, uma poderosa existência que transcende o reino dos mortais, tem a capacidade de impactar o mundo a esse nível. E o Prota acrescenta. Ah, por sinal, os materiais que acabei de pedir à guilda mercantil da Lua Negra serão utilizados em entregas para que meu mestre possa refinar as pílulas. Bem, este tipo de pílula é complicada. Eu irei pedir ao mestre para que me ajude a refinar 3.000 pílulas. E o velho se espanta, repetindo, 3.000? E o Prota, com um olhar sério, justifica. Atualmente este júnior é o mestre do Palácio das Nuvens Gélidas Imortais, então eu sou responsável pelo palácio. Depois de tudo, a força do Palácio das Nuvens Gélidas Imortais é bastante fraca, e apenas alguns métodos extraordinários poderiam ser usados para aumentar a força de todas as discípulas do palácio. No entanto, as discípulas do Palácio das Nuvens Gélidas Imortais têm um nível muito baixo de força profunda. Então meu mestre precisou refinar essas pílulas de nível baixo para melhorar a força das discípulas do palácio. O velho cospe sangue, chocado, e o Prota continua.
Eu nunca pensei que este tipo de pílula poderia ser trocada por ao menos 1 quilo de cristais roxos de veias divinas. E o velho, quase desmaiando, lamenta. 3 mil? E ela sendo tratada como uma pílula de baixo nível? Um desperdício. Isso foi um desperdício completo. O Prota estende a mão, mostrando 3 dedos e corrige. No entanto, só irei vender 30 pílulas delas. Porque não importa quão preciosa seja, se tiverem muitas circulando, ela se tornará menos valiosa. E o velho concorda. De fato, quanto menos pílula, mais valiosas serão. E Yun Che, este ancião tem um pedido. Se estiver de acordo, então este ancião irá retirar a comissão do leilão das 30 pílulas. E o Prota, boquiaberto, calcula. A comissão do leilão da Guilda Mercantil da Lua Negra é de 20%. Isso pode ser evitado? E questiona. Senhor, qual é o seu pedido? E o velho propõe. Das 30 pílulas, espero que possa vender 10 pílulas para a Guilda Mercantil da Lua Negra. Eu oferecerei o preço que mencionei anteriormente. Se estiver de acordo, este ancião dará a você imediatamente 10 quilogramas de cristais roxos de veias divinas. E o Prota aceita. Sem problemas, eu aceito o pedido. E o velho agradece, rindo. Muito obrigado. E o Prota elogia. O Sênior Zi é muito educado. E o Sênior se espanta, enquanto a Jasmine alerta. Alguém estava falando com ele atrás da transmissão de som de energia profunda. E o Prota deduz. Oh, poderia ser o misterioso presidente da Guilda Mercantil da Lua Negra? Espera. Transmissão de som de energia profunda? Está certo? E o velho, com um olhar sério, confirma. Yun Che, o presidente acabou de informar uma coisa. O presidente teve a sorte de ter ouvido falar da Flor Odumbara do submundo. E o Prota se levanta surpreso. Sério? E o velho detalha. Sim, mas o local não está localizado no continente Céu Profundo. Além disso, você deve saber que ela desabrochará apenas a cada 24 anos. Após isso, murchará após 3 dias. Depois, permanecerá em silêncio por 500 anos. Mesmo se você for, a possibilidade de encontrar essa flor é quase nula. Além do mais, ela esconde uma existência extremamente aterrorizante. Com a sua força atual, entrar lá não será diferente de buscar a morte. Mesmo sabendo disso, você ainda irá nesse lugar? E o Prota o cumprimenta afirmando. Sim, por favor, conte-me. E o velho, apertando o punho, revela. Este lugar é chamado Covil do Demônio do Massacre Lunar. E o Prota indaga. Covil do Demônio do Massacre Lunar? E o velho explica. É completamente normal que não tenha ouvido falar sobre este lugar. Mesmo entre os lugares sagrados, existem poucas pessoas que conhecem sua existência, por estar localizado no sul do continente Céu Profundo, sobre o ilimitado Mar do Sul, onde existe um palácio chamado de Palácio do Oceano Supremo. E o Prota, boquiaberto, exclama. Mar do Sul? Palácio Oceano Supremo? Está localizado lá? E o velho pergunta. Você já esteve no Palácio do Oceano Supremo? E o Prota responde. Não, mas conheço o Palácio do Oceano Supremo. Ele se encontra na superfície do Mar do Sul, a mais de 4.800 quilômetros de distância. O nome do palácio é por causa disso também. Poderia ser que o covil do demônio do massacre lunar que o senhor mencionou estar relacionado com o Palácio do Oceano Supremo? E o velho confirma, sim. O covil do demônio do massacre lunar é o lugar onde o Palácio do Oceano Supremo esteve guardado durante gerações. E o Prota exclama, guardando por gerações? E o velho explica, eu apenas consigo dar a você uma descrição simples. Faz 10 mil anos, os 7 mais fortes do continente Céu Profundo descobriram uma anomalia no Mar do Sul. Se reunindo para investigar e descobriram a anomalia, em outras palavras, maldade. A fonte da energia demoníaca pertencia a uma besta obscura e profunda. Se chamava Demônio Soberano do Massacre Lunar. Odiava a luz. Ele temia especialmente a luz da lua. A força e a aura dessa besta profunda obscura em si não era forte. Mas esta besta profunda obscura tinha uma vitalidade extremamente forte e foi perseguida dentro do covil por 7 homens poderosos. Sem a luz, a base de cultivo da besta profunda obscura aumentou drasticamente. E ao mesmo tempo,
a força das sete pessoas foi suprimida em 90%. A cena mostra os caras chegando perto da besta e se espantando com ela. E o velho continua. No entanto, nas profundezas do covil, as sete pessoas perderam seu poder para lutar de frente ao demônio soberano do massacre lunar. No final, apenas um escapou e os demais morreram. Nesse momento, uma flor floresceu dentro do covil. Essa flor era extremamente importante para o demônio soberano do massacre lunar, e devido a isto, a última pessoa conseguiu escapar e ascender ao céu. Depois que o único sobrevivente escapou do covil, combinando o poder de todos os monarcas do mundo, gastando 10 mil toneladas de cristais roxos de veias divinas, construíram uma barreira tripla e selaram por completo o covil do demônio do massacre celestial. Mais tarde, depois de assegurar de que a energia demoníaca do covil do massacre lunar não vazasse para fora, todos se sentiram aliviados. Depois de buscar os livros antigos em todo o continente céu profundo, descobri que a flor era a flor demoníaca extremamente maligna da lenda. Era a flor Odumbara do submundo. E o Prota se espanta e agradece. Senhor Zee, muito obrigado por me contar sobre isso. E o velho responde. Isso é o que o presidente me pediu para lhe dizer. Isto é um segredo absoluto. Se não fosse por você, temo que eu não teria direito de saber. Por sinal, não precisa ser tão apressado. Ele retira algo e informa. 5 meses depois, o Palácio do Oceano Supremo celebrará uma conferência da Espada Demoníaca. E acontece que você está convidado. Se quiser encontrar a flor Odumbara do submundo, este deve ser o melhor caminho para isso. O Prota observa o convite e questiona. Conferência da Espada Demoníaca. E o velho estende a mão e completa. Além disso, tenham conhecido seu no primeiro piso, na Guilda Mercantil da Lua Negra. Você pode vê-lo antes de ir. O Prota o cumprimenta agradecendo. Obrigado, Senhor Zee. Então esse Júnior se despede primeiro. O Prota parte e o senhor se despede. Vá devagar. Ele pega a pílula e explica. Essa pílula emite 6 diferentes tipos de aura. A cada aura diferente, com diferentes graus de força. Uma pílula que ajuda um cultivador a se tornar um governador, facilitando o caminho para se tornar um monarca, e não tem efeito colateral. Ela pode ser chamada de pílula do imperador desta geração. Já sei. Ele se espanta e propõe. Chamaremos ela de pílula do imperador dos 6 sabores. A cena se volta para o primeiro piso. O narrador diz, Yun Che e seu sogro, Xie Hongyi, falaram felizes e reclamaram um do outro. O Prota comenta, Sogro, tenho uma pergunta na qual estou esperando receber uma resposta de você. E o sogro dele deduz, Você quer perguntar sobre a mãe de Yuan Ba e King Yue, certo? O Prota rindo confirma, Meu sogro é bastante perceptivo, de fato. Minha sogra é bastante misteriosa. E ele relembra, foi em um inverno frio há 25 anos. A cena mostra um cara andando com uma mochila nas costas. Ele se espanta e chega perto de uma mulher. Ele pede, senhorita, acorde. Ele vira ela e observa meio coradinho e justifica. Isto, senhorita, por favor, não se ofenda por estar indefesa. Não posso deixá-la morrer. A cena se volta para o presente e ele conta, Desta maneira eu levei a cidade nuvem flutuante, e depois de acordar, ela perdeu sua memória. Mais tarde, namoramos e a King Yu e Yuan Ba nasceram. Mas quando King Yu e Yuan Ba eram muito jovens, a cena se volta para ela e ela se pergunta, Poderia ser? Ele indaga preocupado, Esposa, tem algo de errado? E ela se vira para ele e implora, Marido, eu não quero deixá-lo. Ele se espanta. Ela agarra ele e ele rebate. Que besteira! Você está destinada a estar comigo para sempre. E ela chorando revela. Não, minhas memórias voltaram. Preciso ir. Se eu não ir, trarei desastres para você. King Yue e o Yuan Ba. Adeus, marido. E ele chorando lamenta. Esposa. A cena se volta para o presente e ele lamenta chorando. Dessa maneira... Nunca mais a vi. E o Prota pergunta, Ela mencionou o lugar para onde estava indo? E ele responde, Ela mencionou, Eu acho que o lugar se chama Reino dos Deuses.
e o Prota e a Jasmine se espantam, exclamando em uníssono: "O quê? Reino dos deuses?" O Prota parte da guilda e o narrador diz: "Depois de meio-dia, Yunche e Xia Hongyi se separaram." A Jasmine pondera: "Eu sei o que você está pensando, mas o Reino dos Deuses não é um lugar para onde alguém como você está qualificado para entrar no momento." O Prota suspira e responde: "Eu entendo, minha força não é o suficiente ainda. Não vou me arriscar. Agora estou mais focado em cobrar as dívidas de todas as pessoas que morreram na Nação do Vento Azul." A cena mostra o centro da cidade da Fênix Divina. É mostrado um portão vermelho, e os guardas ordenam: "Pare, se identifique." Outro guarda adverte: "Este é o Império da Fênix Divina. Não é um lugar para onde mortais como você podem entrar." E o Prota debocha: "Parece que as pessoas da seita da Fênix Divina ainda são bastante irritantes." O guarda rindo pergunta: "Escutou isso?" E o outro comenta: "Estou de serviço aqui faz 3 anos e nunca tinha visto nada assim." Um corte passa e eles se espantam. O Prota olha para o portão e pergunta com sarcasmo: "Preciso de um token para entrar?" Com um sorrisinho, ele conclui: "Então, só preciso destruir a porta para entrar?" Ele faz uma bola de fogo enorme e ordena: "Exploda! A entrada é completamente destruída e essa chama vai em direção a uma fênix, destruindo-a." O Prota observa e alguém exige saber: "Quem é? Como se atreve a profanar meu Deus?" Outro xinga: "Esse insulto é imperdoável." Alguns poderes sobem ao céu, é mostrado o Imperador e outros caras. Ele o reconhece espantado: "É você de novo?" Outro confirma: "É ele." O príncipe acusa: "Yunche, esse bastardo, destruiu a nossa porta?" E o Prota os encara e ironiza: "Mestre da seita Feng, como pode ser tão educado depois de uma longa ausência? Até mesmo trouxe tantas pessoas para me saudar. Não quer que eu dê um tempo para chamar seu exército de milhões de soldados?" E o Imperador rosna: "Bom, muito bom!" E esbraveja: "Sua besta miserável! Faz 3 anos, minha seita se esqueceu de você. Como se atreve a destruir a minha porta e a estátua do nosso deus Fênix? Até mesmo se morrer milhares de vezes, você jamais irá se redimir de seus pecados." E o Prota, com um olhar sombrio, rebate: "Velho bastardo, eu acredito que deveria ser você a pessoa a se redimir dos pecados." E aponta acusando: "Minha nação do Vento Azul nunca teve nenhuma discussão com a nação da Fênix Divina, mas no final você pisoteou ela, matou o povo de lá e destruiu minha cidade. Mesmo se morrer bilhões de vezes, você jamais se redimirá de seus pecados." O ancião estende a mão e o repreende: "Insolente! Você realmente se atreve a insultar meu Deus e falar dessa forma na frente do nosso mestre?" E o Prota dispara: "Deus? São dignos? A família da Fênix Divina pertence à benevolência do mundo. Mas e vocês? Os herdeiros do sangue do poder da Fênix usaram as chamas da Fênix para cometer incontáveis atos de maldade que nem mesmo um animal se rebaixaria a fazer." O ancião se espanta ao ouvir isso e o Imperador ordena furioso: "Matem ele! Não deixem um rastro em seu corpo!" Os dois atacam ao mesmo tempo, prometendo: "Eu tomarei sua vida." E o outro garante: "Este ancião irá destruir seu cadáver." E o Prota debocha: "Tomar minha vida? Já que estão tão ansiosos, então eu pegarei suas vidas." Ele some, aparecendo no chão. Ele puxa a espada, golpeando os anciãos, e provoca: "Vocês são bastante lentos." O Imperador se espanta e o ancião questiona incrédulo: "Como um trono pode ser mais rápido do que um governador?" O outro revela: "Yunche, ele é Feng Shilu." Ele o cumprimenta e pede: "Nobre pai, me deixe me encarregar de Yunche. Não estou satisfeito com a batalha que perdi há 3 anos. Agora que sou um governador no 7º nível, matá-lo será tão fácil como matar um cachorro." O Imperador permite: "Certo." E o príncipe se gaba: "Então, dessa vez, eu vou matá-lo." Ele parte para cima do Prota, que, observando-o, o despreza: "Você não é digno de lutar comigo." Ele desaparece, aparecendo atrás do Prota e atacando-o enquanto ordena: "Vá para o inferno!" E o Prota resmunga: "As pessoas nunca dão ouvidos ao meu conselho.
Ele some, o cara se espanta e o imperador alerta. Luoer, cuidado! O Prota aparece com as asas da Fênix atrás dele, e encarando o Prota, ameaça. Não se mova, caso contrário, eu não posso garantir que você continue vivo. Ele se treme todo. Um corte se forma na mão dele e ele grita de dor. Minha mão! Caso queiram ver os vídeos com antecedência, é só se tornar membro do nosso canal. Assim, você terá acesso a vídeos antes de todos. Inscreva-se no canal, clique no sininho para receber notificações, dê um like se você gostou, deixe um comentário e compartilhe para ajudar nosso canal a crescer. Tamo junto!